Representante povo yomo fuku parlamento nasional hatu questão ni ia parlamento semana ni. Deputado bancada SNRT Domingos Lemos ateten tamba falta combustível ba ambulância e centro saúde Gleno, município Armer, nune paciente ida tem que lá com nevida, tamba careta ambulância, la bele batula. Hoidne deputado bancada oposição ne russo ba Ministério Saúde a total combustível ba ambulância centro saúde Roto, inclui centro saúde Gleno, nune bele facilita evacua paciente rolais. Qual a mina ba ambulância ne? Aunin tabot sila hari dia kapa parat ne bele koloka mina bai ha munisipu sira pra ambulansia bele transporta ka lori itene paciente sira ne hosi munisipu mai dini hosi posto mai ha munisipu problema bo tira mak ne ma mate ne tamba ya lori hira kliba mate paciente na mate tamba mina lai ha tu lori paciente ne mai dini. Agora, José Corbeiro, o paciente balo, inan isin rua balo, haores mai mate tamba, atraso José posto administrativo mai em município. Né, be direção saúde, onde haré de diak para atne bele, coloca mina da ambulância sira em município, né, para atne sira bele, funcionamento sira, ambulância sira bele lá o dia. Se lá etene funcionava, se a semana coto, caroi, itabotsi, lembra, era carico, funcionário, ia direção saúde barak maxira tawas ahmat ko samina para atbele atesta ba ambulância de bema ki hanen para bele batula morasira. Diretor geral Serviço Nacional Ambulância no Emergência Médica Horácio Sarmento da Costa Ateten minha parte Simona informação refere mas beira da um Ministério da Saúde maka se temporária responde ela ba fulang ida ou rua ba oen. Rene hala ministeru para tu responde hala fulang ida rua bawe ne par depo instituzao ne bele hala prosesu aprojonamento mesa ba combustível zero ne bawe ne servisu nasional ambulansi ne bele responde mesa mes ba ke stau ne ermera ne afo ne hetan informasao ho diretor nasional administrasion logistik ne kata sira hetan mus distribusao ne hanesen municipu so selu ya dezembro ne lara ne 2500 litros so klate ne urinsama sira zere komina laia ne hemama ne problema. Pois vamos ver que ele relaciona o assunto, Negemen confirma direito ao diretor de saúde município Armeira via telemóvel no diretor Nehateten Katak. Mostra de um acontecimento que resulta paciente e de mate. Também ia combustível para a ambulância a tubatula mais facilidade de saúde. Mas bem o acontecimento no Ministério de Saúde haruka queiras combustível para o centro de saúde, onde ele prepara para a situação emergência Roma. Tuir dados total ambulância nebe da daun ne e hatu no recen tolo, ambulância nebe apoio se governo Japão e a tolo no recen. No Ministério de Saúde Mos, se aloca tan osa um ressource ambulância no multifunção. FZ Nebapo, Zaim dos Santos, GMN.